Tô ouvindo barulho? Com certeza é o Caio, mano. É o Caio ou é a Raíssa, mano? É o Caio ou é a Raíssa? Pega essa faca. Mano, cadê ele, velho? Ah! Gente. Tô com a faca, viu? Tem alguém aí dentro? Eu vou arrombar essa porra dessa... Pô. Gente, era a Raíssa, mano. Cadê o Caio? Cadê o Caio? Cadê o Caio? Mano, cara, ele não vai vir hoje, não. Cadê o Caio? Cadê o Caio? Ele não participou da brincadeira, infelizmente. Tá ouvindo um barulho, eu pensando que era o Caio, doido. Daí eu fui ver a Raíssa. Que ideia. Tô quebrando tijolo. Não quero não,